Perashat Vayelech. Moshe Rabenu, aliás, Moshe Rabenu, nas últimas quatro parshiot da Torah, Nitzavim, Vayelech, Ha'azino, Vezot Abraha, falou no último dia da vida dele. Quando completou 120 anos, como fala no início da Perashat, Anochi, Benesrim, Shana, Anochi, Ayom, Lohuchal, Od, Latzet, Velavó. Eu já tenho que passar o mando. Assim diz Moshe Rabenu, não tinha problema físico, ele ficou bem saudável até o último momento. Lohata eno velonas lejo, assim está escrito em relação a Moshe. Nem a vista dele, nem a aparência dele. Moshe Rabenu completa 120 anos, entre as coisas que ele fala nesta perashá é o seguinte, e presta atenção porque é de arrepiar. Em uma oportunidade, chegou Rav Galinsky e se encontrou com o Rav Deponevich, quem construiu a famosa yeshiva em Bnei Brak. Deponevich, quem não conhece, pode visitar. E ele disse para Rav Galinsky, meu amigo, Rav Yaakov chamava, Rav Yaakov, tem uma ajuda dos céus especial nesta geração para estudo de Torá. Nunca vista, já faz muitas e muitas gerações. Perguntou Rabi Yaakov, mas o senhor está certeza que está falando? Como Rabi Akiva tinha 24 mil alunos? E na época, o Meiri diz, um Rishon diz que 24 mil alunos Rabi Akiva, quer dizer que tinha mais, muito mais. Diz o Rami Ponevich, diz o seguinte, lá está escrito o seguinte, tinha, pode ser que tinha muito, mas a Jamin nos dizem, 1000 entram a estudar Humash, sai para Mishnah. 1000 entram a estudar Mishnah, sai para estudar Gemara. 1000 entram a estudar Gemara, sai a ser o Posek Halachá. E hoje, você tem muita gente estudando Gemara. Não tinha. Talvez desde a época do Churban Bet HaMikdash, assim, da instrução do templo, assim diz o Rami Ponevich para o Rav Galinsky. E perguntou o Rav Galinsky, mas como o senhor explica hoje isso com nossa geração? Que espiritualmente falando está em decadência. E o Rav Miponovich diz, passuk nesta perasha. Deus prometeu o seguinte, versículo, capítulo 31, versículo 21. Ve'ayach itimtzena ra'ot rabot vetzarot. E será quando o povo passe período depois de muito sofrimento, que era depois do holocausto. Ve'aneta shira azot lefanav le'et. E esta Torá vai ser a testemunha, um atestado de quê? Ki lo tishachach mi pi zar'o. Hashem está prometendo que a Torá não será esquecida. Você está vendo o que está escrito aqui? Diz o Rav Limponevich. Hashem prometeu que a Torá não vai ser esquecida. E a única forma da Torá não ser esquecida é aumentando e multiplicando, estuda a Torá de alguma forma. A pergunta é se você está dentro deste time ou está fora deste time. Mas a Torá não vai ser esquecida dentro do povo. Você está ou não está neste time. Mas Deus já prometeu que a Torá não será esquecida. E Deus vai cumprir, cumpre sua promessa. Na pior das hipóteses, na pior geração, decadência espiritual, olha o mundo como está, mas a Torá, Hashem prometeu, a Torá não será esquecida, meu amigo. E não está sendo esquecida, está sendo lembrada. Quem diria, há 100 anos atrás, que teríamos tanta Torá como hoje temos? A promessa de Hashem. Ki lo tishachach mipi zar'o. Shabbat shalom.